Olá, meu nome é José Antônio Badini Martinez e eu sou professor da Divisão de Pneumologia do Departamento de Clínica Médica da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto. Eu vou falar para vocês hoje sobre ausculta pulmonar. Ao longo da minha apresentação, eu vou tentar ilustrar o que vai ser discutido com sons gravados. Entretanto, eu reconheço que a qualidade de muitos dos sons não está perfeita, de tal maneira que eu recomendo a vocês, depois de terem visto a nossa apresentação, procurarem alguns sites onde existem sons gravados para poderem aprimorar o conhecimento que vocês vão ter a partir do que for exposto aqui. Existe uma lista de sites com sons gravados ao final desta apresentação. A ausculta é uma técnica de exame físico que consiste em ouvir os sons produzidos pelo corpo humano. É parte integrante do exame físico do aparelho respiratório, do aparelho cardiovascular e também do exame do abdômen. Historicamente, nós temos dois tipos de ausculta. A ausculta imediata, onde o examinador coloca o seu ouvido em contato direto com a superfície do paciente que está sendo examinado. É uma coisa antiga que nós não fazemos mais nos dias de hoje. E a ausculta mediata. Na ausculta imediata existe um dispositivo interposto entre o examinador e a superfície corporal do paciente que está sendo examinado. A ausculta imediata é a ausculta que nós fazemos nos dias de hoje. O dispositivo que é colocado entre o ouvido do examinador e a superfície corporal do paciente é o estetoscópio. O estetoscópio foi inventado em 1816 por René Laennec. Laennec era um médico francês que, depois de ter auscultado muitos pacientes ao longo de 3 anos, acabou publicando um livro chamado Tratado da Ausculta Mediata. O livro de Laennec, Tratado da Ausculta Mediata, é um dos textos mais importantes de toda a história da medicina. E muito do que Laennec escreveu ainda é válido nos dias de hoje. Curiosamente, Laennec acertou muito no que diz respeito à ausculta pulmonar e no que diz respeito à ausculta cardiovascular, ele cometeu inúmeros equívocos. Este é o estetoscópio da época de Laennec, que era um estetoscópio de madeira, que era um estetoscópio que era composto por algumas partes conectadas, e esse é o estetoscópio moderno, o estetoscópio na versão atual que nós utilizamos. Passados, então, aproximadamente 200 anos do desenvolvimento do estetoscópio, será que existe um papel ainda para a ausculta pulmonar? Nos dias de hoje, nós dispomos de técnicas tão avançadas, particularmente técnicas de imagem, como, por exemplo, tomografia de tórax, ressonância magnética. Será que, nos tempos modernos, ainda existe espaço para a ausculta pulmonar? E eu vou dizer para vocês que a resposta é sim, porque a ausculta pulmonar é um método não invasivo de baixo custo, que fornece informações clínicas relevantes com rapidez à beira do leito. Além disso, avanços tecnológicos nos têm auxiliado na compreensão dos sons pulmonares, de tal maneira que, sim, vale a pena dedicar tempo e energia para aprender a ausculta pulmonar e aplicá-la no cotidiano da atividade clínica. Para a gente entender a ausculta, nós temos que ter algumas noções sobre as propriedades do som. O som é uma forma de energia vibratória e o som é uma onda mecânica. Desse modo, as propriedades do som são influenciadas pelo meio em que ele se propaga. Em meios densos e homogêneos, como por exemplo uma pneumonia, o som propaga com mais facilidade. Além de propagar com mais facilidade, também ele propaga com maior intensidade. Por outro lado, em meios heterogêneos, havendo obstruções brônquicas ou havendo uma barreira para a propagação do som, como por exemplo um derrame pleural, tudo isso são condições em que a propagação do som fica prejudicada e diminui a intensidade do som percebido na superfície corporal. Quando nós formos auscultar um paciente, nós temos que estar atentos para alguns aspectos de técnica de exame. Primeira coisa, não se deve auscultar o paciente por sobre as roupas, pois o atrito
do diafragma em contato com a roupa do paciente pode levar ao surgimento de ruídos que não são produzidos verdadeiramente ao nível pulmonar. Da mesma maneira, se você está escutando um paciente que tem muitos pelos na sua superfície corporal, ou um paciente que está tendo espasmos musculares, por exemplo, está tendo calafrio por causa da febre, ou ainda na presença de enfisema subcutâneo, tudo isso é causa para aparecerem ruídos adventícios falsos, artefatos, e isso não é doença, isso simplesmente é artefatos causados por causas externas. Quando nós formos auscultar um paciente, nós devemos idealmente estar num ambiente silencioso para captar com precisão os sons produzidos ao nível pulmonar. E, muito importante, a ausculta pulmonar deve ser feita apenas com o diafragma, porque o diafragma tem uma capacidade de captar os sons pulmonares com uma melhor propriedade. Os sons pulmonares podem ser classificados em 3 grandes grupos. Os sons pulmonares normais, que são fisiológicos, todos os indivíduos têm. Os sons pulmonares adventícios, que são sons patológicos. Os sons pulmonares adventícios se classificam, por sua vez, em sons contínuos, sons descontínuos e o atrito pleural. E existe a transmissão sonora anormal, que pode ocorrer tanto ao nível dos sons respiratórios, como também da ausculta da voz. Os sons pulmonares normais, eles são gerados nas vias aéreas de maior calibre, que são vias aéreas com diâmetro maior que 2 milímetros. Os sons pulmonares normais, eles se formam pela turbulência do ar que passa nas vias aéreas e naqueles pontos de bifurcações dos brônquios e dos bronquíolos ocorre o surgimento de vórtices, ou seja, em pontos de bifurcações dos brônquios existe um fluxo turbulento e esse fluxo turbulento acaba gerando esse som que é captado na superfície do tórax pelo estetoscópio. Ou seja, as ondas sonoras produzidas ao nível das vias aéreas são transmitidas ao longo dos tecidos pulmonares e também ao longo da parede torácica, através da parede torácica, e acabam sendo detectadas na superfície corporal pelo estetoscópio. Existem vários sons fisiológicos, vários sons normais. O primeiro que nós vamos discutir é o som traqueal. O som traqueal é um som de caráter tubular, com um caráter soproso e um som bastante intenso em relação aos demais sons pulmonares. Normalmente, a duração da inspiração e a duração da expiração são iguais. Pode também a expiração ser um pouquinho mais prolongada do que a inspiração. Da mesma maneira, a gente pode ouvir uma pausa entre a ins e a expiração. O som traqueal, como o próprio nome diz, reflete sons gerados ao nível da traqueia. E eles são percebidos na região cervical, sobre a laringe, sobre a traqueia e logo acima da fúrcula external. Inspiração, expiração. Inspiração, expiração. O segundo som fisiológico que nós vamos discutir é o som brônquico. O som brônquico é um som igualmente tubular, soproso, porém menos intenso do que o som traqueal. Normalmente, a expiração é mais prolongada e mais intensa do que a inspiração. E, eventualmente, você também pode ouvir uma pausa entre a ins e a expiração. O som brônquico seria produzido ao nível brônquico e, normalmente, ele é auscultado sobre o manúbrio external. Vamos ouvir o som brônquico.
inspiração, expiração, inspiração, expiração. Agora nós vamos falar sobre o som vesicular ou murmúrio vesicular. O som vesicular ou murmúrio vesicular é o som respiratório fisiológico por excelência, já que ele está acometendo, já que ele se distribui em extensas áreas do tórax, principalmente as áreas distantes das vias aéreas centrais. Ele recebeu esse nome porque Laennec o comparava às ondas do mar quebrando a distância, como se fosse um murmurio. O som vesicular ou murmúrio vesicular é um som suave, bem menos intenso do que o som traqueal, só que aqui a inspiração é mais intensa e mais prolongada do que a expiração. Como disse, o murmúrio vesicular é audível em extensas áreas do tórax, nas vias aéreas mais distais, nas regiões aéreas mais distais. Neste som gravado, a expiração está praticamente ausente. Som broncovesicular. Na verdade, o som broncovesicular é um som intermediário entre o som brônquico e o som vesicular. Ele acaba sendo um som suave, menos intenso do que o traqueal. E uma maneira de caracterizá-lo é que a inspiração e a expiração têm a mesma duração e a mesma intensidade. Normalmente não existe pausa entre a inspiração e a expiração no som broncovesicular. Na verdade, o som broncovesicular ele é um som que é encontrado em áreas intermediárias entre uma região de som brônquico e de som vesicular. À medida que eu vou indo de uma região mais central para uma região mais periférica do pulmão, eu encontro esse som. Ele pode ser escutado no primeiro e segundo espaço intercostal, nas regiões interescápulo-vertebrais e, via de regra, no lado direito ele é mais perceptível do que no hemitórax esquerdo. Os sons até agora descritos são sons normais, são sons fisiológicos. Entretanto, a intensidade desses sons podem sofrer alterações, geralmente por condições anormais. Nós podemos encontrar condições em que há redução difusa do som vesicular, como por exemplo, obesidade. Um indivíduo que tenha um panícula de pouso muito extenso, muito intenso, muito grande, pode dificultar a passagem do som da região onde ele é gerado, ou seja, do parênquima pulmonar, até a superfície do tórax. A mesma coisa se o indivíduo tiver um edema de parede muito intenso, como no indivíduo com insuficiência cardíaca grave. Uma pessoa que tenha uma musculatura excessiva também pode ter uma ausculta do murmúrio vesicular reduzido. Seria, por exemplo, o caso de um halterofilista. Condições patológicas pulmonares também podem levar à redução difusa do som vesicular. O exemplo clássico disso é o enfisema pulmonar, onde o murmúrio vesicular é difusamente reduzido. Entretanto, pacientes que tenham broncoespasmo muito grave também podem ter redução difusa do murmúrio vesicular. Se você tem um paciente com uma crise de asma muito grave, o ar pode ter dificuldade para entrar, o ar tem dificuldade para sair, aquele grau de obstrução é tamanho que o murmúrio vesicular fica muito reduzido. Em outras situações, as reduções do murmúrio vesicular são localizadas. Geralmente são condições de anormalidades localizadas. Se você tem um paciente que teve uma ressecção pulmonar, fez uma cirurgia,
naquela área onde foi ressecado o pulmão, não existe som vesicular e é uma redução localizada. Se você tem um indivíduo com uma obstrução de uma via aérea localizada, como por exemplo um indivíduo que aspirou um feijão, um amendoim, naquela região onde existe a obstrução, não existe murmúrio vesicular. O murmúrio vesicular acaba deixando de ser gerado. Da mesma maneira, se nós tivermos uma atelectasia, se nós tivermos uma obstrução por um tumor, por exemplo, e não havendo ventilação distal àquela área, o sangue continua a passar, o gás é absorvido, existe um colabamento, uma atelectasia daquela região pulmonar, não havendo ventilação, não existe murmúrio vesicular. E em síndromes de barreira, o indivíduo com um derrame pleural, o indivíduo com hemotórax, empiema, eventualmente o indivíduo até com um pneumotórax. Nessa situação, havendo uma barreira, havendo líquido ou gás no espaço pleural, o som acaba não sendo transmitido do pulmão para a superfície do tórax e não é captado pelo estetoscópio. Aqui nós temos um exemplo de uma causa de redução localizada do murmúrio vesicular, que seria uma atelectasia. Nós estamos vendo a coluna de ar da traqueia, nós estamos vendo aqui a coluna de ar do brônquio principal direito. Se nós observarmos com detalhe, a gente vai observar que a traqueia está um pouco desviada para a esquerda. Nós não conseguimos ver o brônquio principal esquerdo e os brônquios da árvore brônquica à esquerda. Existe uma imagem de opacidade, a cúpula diafragmática esquerda está levantada, existe uma perda de volume no hemitórax esquerdo. Nós temos, no caso, um paciente que tinha um tumor endobrônquico com uma atelectasia distal. Se nós viermos com o estetoscópio aqui, não vai ser possível auscultar som vesicular nenhum. Esse é o tipo de doente que, se eu percutir nessa região, vai ter maciçez. Outros exemplos de redução localizada do som vesicular. Síndrome de barreira. Neste caso aqui, o indivíduo tem um derrame pleural à direita, o seio costofrênico direito está velado. Do lado esquerdo ele também tem um velamento de natureza pleural. Na verdade, esse velamento é um espessamento pleural. E, se nós viermos com o estetoscópio aqui ou aqui, o murmúrio vesicular vai estar reduzido ou abolido. Neste outro caso aqui, eu tenho um indivíduo que teve um pneumotórax no hemitórax esquerdo. O volume do hemitórax esquerdo está aumentado. Nesta região periférica do parênquima existe ar na pleura, eu não consigo ver o parênquima pulmonar. Nesta região um pouquinho mais central eu estou vendo o pulmão colabado. E se eu colocar o estetoscópio aqui na superfície, eu não vou conseguir auscultar os sons gerados ao nível pulmonar devido à presença de ar no espaço pleural. Existem outras condições aonde o som fisiológico, o som normal, aumenta a intensidade. São condições em que existe um aumento da transmissão sonora. Normalmente ocorre aumento da transmissão sonora quando nós temos o tecido pulmonar mais denso e homogêneo em contato com uma via aérea de grosso calibre que ainda esteja permeável. O exemplo clássico disso é a pneumonia lobar. Nós teríamos na pneumonia lobar toda a região distal ao brônquio condensada, o brônquio está pérvio e o som brônquico, que normalmente seria auscultado só ao nível mais central, ele acaba sendo transmitido para uma área mais distal. Ele começa a ser auscultado numa área em que fisiologicamente só deveria haver murmúrio vesicular. Quando existe esse fenômeno, nós chamamos essa alteração sonora de soprobrônquico. Então, soprobrônquico é o surgimento de som brônquico numa área que deveria ter murmúrio vesicular. E a interpretação é presença de condensação. O exemplo clássico, pneumonias. Entretanto, alguns tumores que estejam em contato com uma árvore brônquica pérvia, cavernas e paredes espessas e outras condições que cursam com condensação também podem levar ao surgimento de soprobrônquico. No passado,
os sopros respiratórios tinham inúmeras classificações, como sopro tubárico, sopro anfórico, sopro cavernoso e assim por diante, mas hoje em dia a nossa vida está muito mais fácil, porque em todas as situações nós só usamos a descrição sopro brônquico. Esse aqui é um exemplo de uma condição que pode cursar com sopro brônquico. Nós temos um indivíduo que no campo médio do pulmão direito tem uma imagem de opacidade correspondente a uma pneumonia, uma condensação. Se nós colocarmos o estetoscópio aqui nessa região, nós vamos ouvir um som que é da seguinte natureza. A Associação Internacional de Sons Pulmonares classificou os sons pulmonares adventícios no ano de 1987 em dois grandes grupos: os chamados sons pulmonares adventícios contínuos e os sons descontínuos. Os sons contínuos correspondem aos roncos, os sibilos, ao estridor e ao grasnido. Os sons pulmonares adventícios descontínuos correspondem aos estertores finos, os estertores grossos e ao atrito pleural. Roncos e sibilos. Eles surgem pela vibração das paredes brônquicas, isoladamente ou em conjunto com o gás e as secreções intrabrônquicas. Os roncos e sibilos surgem a partir de pontos de obstrução ao fluxo aéreo, em vias aéreas com calibre maior do que 2 mm. Ou seja, roncos e sibilos surgem porque existe obstrução em via aérea de maior calibre. E o que diferencia um do outro é a frequência. Os roncos normalmente levam a vibração de pequena frequência, frequência inferior a 200 Hz, enquanto que os sibilos correspondem a sons de maior frequência, ou seja, os brônquios estão vibrando com uma frequência maior do que 400 Hz. E isso leva a características sonoras distintas. Os roncos são chamados em inglês de ronchi. É um som rude, geralmente grave e intenso. Eu costumo comparar o ronco a um serrote cortando madeira, ou ainda um indivíduo que à noite está em sono profundo, provocando aquele som característico que a gente chama normalmente de ronco. Os roncos, eles podem aparecer tanto na inspiração como na expiração. Entretanto, eles tendem a ser mais comuns na expiração. E, na verdade, isso também se aplica aos sibilos. Por quê? Porque, de maneira geral, os fenômenos obstrutivos pulmonares se acentuam na expiração. Na inspiração, a tendência é do volume pulmonar aumentar. À medida que a caixa torácica aumenta, o volume pulmonar acompanha esse aumento do volume da caixa torácica. E existe uma atração em torno das vias aéreas e as vias aéreas tendem a aumentar de calibre. Entretanto, na expiração existe um fenômeno oposto. O volume pulmonar vai reduzindo e à medida que o volume pulmonar reduz, existe uma diminuição do diâmetro das vias aéreas. Então, todos os fenômenos obstrutivos, eles tendem a ser mais intensos na expiração e sons que são relacionados com obstrução, como são os roncos e os sibilos, eles acabam sendo mais facilmente escutados na expiração, mas eles também podem aparecer na ins. Os roncos são mais comuns de serem escutados nas vias aéreas centrais, como por exemplo na região interescápulo-vertebral, como por exemplo em cima do manúbrio e assim por diante. Vamos ouvir um ronco. O ronco é esse som rude, esse som que aparece na expiração como se estivesse raspando. Uma condição que frequentemente leva ao surgimento de roncos é a presença de secreção espessa aderida às paredes brônquicas. Sibilos. Em inglês, os sibilos são chamados de wheezes. A diferença do sibilo para o ronco é que o sibilo é um som bem mais agudo, geralmente de caráter musical.
Eles também podem aparecer tanto na ins como na expiração. Como eu já comentei, eles tendem a ser mais comum na expiração. Eles podem ser difusos, como por exemplo um indivíduo com uma grave crise de asma, ou localizados, como por exemplo numa zona periférica do tórax devido ao acúmulo de secreção. Os sibilos são característicos da crise de asma. Os sibilos são característicos do broncoespasmo da musculatura lisa que está presente em crise de asma. Esse som agudo é o sibilo. Existem autores que fazem uma distinção entre os sibilos monofônicos e os sibilos polifônicos, mas isso não tem importância prática. O que interessa para nós é sons agudos é igual a sibilo, obstrução de via aérea, provavelmente de um calibre próximo de 2 milímetros, já que deve significar contratura da musculatura lisa. Nós ainda temos o estridor, também conhecido como cornagem. O estridor ocorre quando existe obstrução das vias aéreas superiores, como por exemplo laringite, croup, edema de glote, presença de um corpo estranho numa via aérea de grande calibre, como a traqueia, tumores traqueais. A característica do estridor é ser um som intenso, agudo, de caráter dramático, frequentemente ouvido e percebido sem estetoscópio. Você entra na porta da enfermaria e escuta esse ruído. E ao ouvir esse ruído você sabe que aquele indivíduo tem uma obstrução respiratória alta. Esse som pode aparecer tanto na inspiração como na expiração. Entretanto, ele tende a ser mais comum na inspiração. Ele é mais audível sobre o local da obstrução, como por exemplo a face lateral do pescoço. Estridor costuma ser um som de caráter bem dramático, auscultado sem o estetoscópio. Este som foi gravado junto à boca de uma criança que apresentava uma obstrução respiratória alta. Estridor pode aparecer tanto na ins quanto na es. Existe um ruído raro que normalmente a gente comenta porque faz parte do conhecimento médico. Entretanto, eu mesmo, que sou médico pneumologista, acho que só ouvi esse ruído umas 4 vezes na minha vida. O nome dele é grasnido, ou sibilo curto. Em inglês, squawk. Grasnido normalmente é o ruído provocado pelo ganso. O grasnido surge pela vibração de vias aéreas de pequeno calibre na presença de algum grau de obstrução. Quando essas vias aéreas de pequeno calibre abrem-se de uma maneira súbita, elas acabam provocando esse ruído. O grasnido ele é característico de doença intersticial pulmonar, ou seja, doenças que normalmente cursam com fibrose pulmonar, particularmente uma condição chamada pneumonite de hipersensibilidade. O grasnido também pode surgir em processos inflamatórios bronquiolares, genericamente chamados de bronquiolite. O grasnido é um som musical, agudo, geralmente único, que aparece do meio ao final da inspiração. Ele normalmente é auscultado nas regiões mais periféricas dos pulmões. O grasnido, como disse para vocês, é um som bastante infrequente.
Outros sons muito importantes são os estertores finos ou estertores crepitantes, do inglês fine crackles. Esses sons surgem pela equalização de pressões, quando existe a abertura súbita de pequenas vias aéreas que estão colabadas. Normalmente, os estertores finos aparecem na presença de edema pulmonar, pneumonias ou ainda, classicamente, em pacientes com fibrose pulmonar. É um som descontínuo, explosivo, semelhante à queima de sal grosso no fogo. Então, eu costumo dizer para os meus alunos, no próximo churrasco em que você for, pegue sal grosso, jogue no fogo da churrasqueira e escute aqueles sons produzidos. Aqueles estalos correspondem ao estertor fino. Um subgrupo especial dos estertores finos são os estertores em velcro. Os estertores em velcro correspondem a estertores finos que se assemelham à abertura de um feixe de velcro. Normalmente, os estertores finos aparecem do meio ao final da inspiração e, eventualmente, no começo da expiração. Existem estertores finos no começo da expiração porque, quando você está começando a expirar, algumas regiões ainda estão se expandindo. É como se algumas regiões do parênquima pulmonar ainda estivessem na inspiração no momento que você começa a expiração. E desse modo poderão ser detectados estertores finos. Os estertores finos são mais audíveis nas regiões periféricas dos pulmões. É esse estalo. Tetetec. Tetetec. Estertores finos. Os estertores grossos também são chamados de estertores subcrepitantes, do inglês coarse crackles. Eles ocorrem também pela equalização de pressões, mas aqui é a equalização de pressões pela abertura súbita de vias aéreas de maior calibre. Normalmente são produzidos quando existe secreção pouco viscosa dentro de brônquio de calibre maior. Podem também surgir na presença de afrouxamento do suporte das paredes brônquicas ou dobras da mucosa dessas paredes brônquicas, de tal maneira que existe uma obstrução variável, uma obstrução que pode abrir dentro da luz desses brônquios de maior calibre. Exemplos de condições aonde surge o estertor grosso: bronquite crônica, bronquiectasia, uma pneumonia numa fase de resolução, um edema pulmonar avançado em que o líquido já não está presente apenas nas vias aéreas distais, mas também está chegando nas vias aéreas de maior calibre. Então, nessas condições, quando existe obstrução que de repente se abre nas vias aéreas de maior calibre, acabam surgindo esses sons que são os estertores grossos. É um som descontínuo, normalmente explosivo, embora seja menos explosivo do que o estertor fino, e semelhante a líquido borbulhando. O que eu costumo dizer para os alunos é que o estertor grosso parece uma situação que eu vou descrever em seguida. Você pega uma garrafa de refrigerante pela metade, coloca um tubo de aspirar refrigerante. Ao invés de aspirar o refrigerante, você assopra dentro dessa garrafa. Vão se formar bolhas que vão estourar e essas bolhas vão fazer ruídos. É esse o princípio do surgimento dos estertores grossos e é esse o tipo de ruído que você espera encontrar. Os estertores grossos podem aparecer tanto na inspiração como na expiração. E eles tendem a ser audíveis tanto em regiões periféricas como em regiões mais centrais dos pulmões. Esse aqui está basicamente na inspiração, mas eles podem aparecer tanto na ins quanto na s. Existe uma questão clássica, uma dificuldade clássica, que é como diferenciar estertores finos e estertores grossos. Existem algumas dicas que nos ajudam a fazer essa diferenciação.
Os estertores finos, eles frequentemente são pouco intensos e duradouros. Eles são agudos e não têm transmissão para a boca. Os estertores grossos, eles tendem a ser mais graves, tendem a ser mais duradouros e eles podem ter transmissão para a boca. O que é ter transmissão para a boca? Se eu coloco o estetoscópio junto da boca, se eu coloco o estetoscópio junto do pescoço, eu vejo que esse som se irradia para essas regiões mais centrais. Os estertores finos tendem a ser detectados do meio para o final da inspiração, eventualmente no início da expiração. Os estertores grossos são detectados no início da inspiração e também pode aparecer ao longo da expiração. Classicamente, os estertores finos não se modificam com a tosse, enquanto que os estertores grossos se modificam com a tosse, eles podem desaparecer com a tosse, porque, via de regra, eles significam presença de secreção na via aérea. Os estertores finos podem se modificar com a mudança da posição do doente. Se você tem alguém que tem estertor fino, porque tem microatelectasias, por estar deitado durante muito tempo, quando esse indivíduo muda de decúbito, quando ele inspira, esses estertores podem desaparecer. Os estertores grossos, eles não se modificam com a mudança da posição. Atrito pleural. O atrito pleural também é conhecido como pleural rub, em inglês. Ele ocorre pela fricção dos folhetos pleurais doentes. Então, toda vez que eu tiver inflamação e eventualmente neoplasia ao nível da pleura, e desde que eu não tenha um derrame extenso que afaste esses dois folhetos pleurais que precisam estar batendo um do outro, que precisam estar fazendo uma fricção um no outro, eu vou ter o surgimento de um som rude, como um ranger, classicamente descrito como o roçar de couro áspero. Então o atrito pleural ele pode aparecer tanto na ins como na ex. Normalmente ele aparece no final da ins e no começo da ex. Eles são mais audíveis nas regiões infralaterais e posteriores do tórax, que são regiões onde a pleura parietal e a pleura visceral se refletem. Normalmente, o atrito pleural é acompanhado no exame físico de frêmito pleural, que é um dado de palpação, naturalmente. Mais um outro atrito pleural. Às vezes eu comparo o ruído do atrito pleural a um carro de boi, aquela coisa antiga do carro de boi, em que aquela roda de madeira range conforme ela vai se movimentando. Ausculta da voz. Normalmente, quando as pessoas falam, nós conseguimos ouvir na superfície do tórax a voz articulada, a voz falada. Esse fenômeno se chama ressonância vocal. Normalmente, nós pedimos para as pessoas falarem 33. Esse é o tipo do som que é facilmente detectado na superfície do tórax pelo estetoscópio. Em condições normais, esse é um som meio abafado, é um som meio fanho, é um som que passou pelo filtro pulmonar, é um som produzido na laringe que passou pelo filtro pulmonar e acaba tendo essas características de não ser tão distinto. Nós podemos ter anormalidades relacionadas com a ausculta da voz. Nós podemos ter diminuição ou abolição da ausculta da voz. Basicamente, todas as condições que levam à redução da transmissão do som. Todas as condições que levam à abolição do murmúrio vesicular. Por exemplo, uma atelectasia. Por exemplo, uma síndrome de barreira, um derrame pleural. Isso vai fazer com que o som não seja transmitido à superfície e eu não consiga detectar a voz do indivíduo. Em outras situações, existe aumento da transmissão sonora. Normalmente, as situações em que ocorre aumento da transmissão sonora são situações onde o parênquima pulmonar está condensado, está mais homogêneo e está transmitindo o som de uma maneira mais fácil.
Isso corresponde a 3 fenômenos. O primeiro fenômeno é a broncofonia. Na broncofonia, nós ouvimos a voz de uma maneira bem mais intensa. Nós conseguimos perceber a voz falada ao nível do estetoscópio, perifericamente, numa intensidade maior. Na pectorilóquia, nós ouvimos não só o som mais intenso, como melhor articulado, como se o indivíduo estivesse falando próximo do estetoscópio. Na pectorilóquia, então, nós temos um aumento não só da intensidade do som, a semelhança do que ocorre na broncofonia, como também da clareza do som. Existem 2 tipos de pectorilóquia. A fônica, em que você pesquisa com o indivíduo falando 33 numa tonalidade, numa intensidade de voz normal. E a áfona, ou sussurrante, quando o paciente fala 33 baixo, como se estivesse sussurrando. A interpretação da broncofonia, da pectorilóquia fônica e da pectorilóquia áfona é a mesma. É aumento da transmissão sonora relacionada a uma condensação pulmonar, muito provavelmente. Uma outra condição em que você poderia ouvir broncofonia ou pectorilóquia é quando você tem uma mudança anatômica da localização de um brônquio ou da traqueia. Por exemplo, um paciente que foi submetido a uma toracotomia, ele pode ter perdido o pulmão direito. Nessa situação, o pulmão esquerdo tem uma vicariância e a traqueia pode se desviar mais para a direita, e eu posso pensar que o que eu estou detectando é uma pectorilóquia, é uma broncofonia, mas na verdade isso ocorre porque o brônquio mudou de posição. Existe uma situação peculiar de alteração da ausculta da voz que eu vou comentar apenas pelo interesse histórico. Eu particularmente não acho que seja muito útil ficar pesquisando egofonia. De qualquer maneira, faz parte do conhecimento médico. Egofonia seria o surgimento de voz caprina ou voz de polichinelo no momento em que eu peço para o indivíduo articular a vogal I. Seria mais ou menos o seguinte: eu peço para o indivíduo falar I, e de vez de eu auscultar na superfície pulmonar um I, eu acabo escutando alguma coisa parecida com é. Essa questão de egofonia foi importante no passado porque ela costumava estar presente, ou ela pode estar presente, no limite de derrames. Se eu tenho um derrame pleural aqui que comprime brônquios, a presença de estreitamento da via aérea desses brônquios e bronquíolos pode levar a essa mudança da tonalidade da voz quando o indivíduo fala I. Então, a egofonia poderia aparecer na região de transição de derrames, no limite entre derrame e parênquima pulmonar normal. Raramente, a egofonia também pode aparecer em consolidação pneumônica. Mas eu vou dizer uma coisa para vocês sinceramente. No meu modo de entender, a egofonia só tem interesse histórico. Era isso que eu tinha para apresentar para vocês hoje. Eu recomendo que vocês completem essa apresentação, o estudo dessa apresentação, indo para esses 2 sites. É um site da Universidade de Loyola, onde eles têm não só essa parte teórica, como também tem sons pulmonares que podem ser perceptíveis de uma maneira melhor até do que nesse vídeo. Existe The Rail Repository, que é um site canadense que é voltado para sons pulmonares. Vocês também vão poder ouvir bastante sons interessantes lá. E por último, existe esse artigo razoavelmente recente que tem os aspectos teóricos da gênese dos sons. Além disso, se vocês tiverem dúvidas e quiserem entrar em contato comigo, este é meu e-mail. Muito obrigado pela atenção.